É, graça irmã, graça, ó. Vamos meter a mão na obra. Vou começar por aqui. Esse balaúcho aqui vai trabalhar 4 profissional. Posso chamar de você? Você fica, viu? Com seu Renato, né? Viu, Renato? Você fica aqui para trabalhar com ela, sim? Você fica aqui para fazer com esse. Tá. Depois eu vou explicar a vocês como vocês agir, como vocês executar isso aí. Se for, eu vou fazer um para vocês fazer, porque nunca fizeram. Vai ter alguma deficiência, não é verdade? Aqui comigo só é a prática. Nem quero falar dele. E outra coisa, só a prática mesmo. É como já ouviu falar, aqui na Fiocruz, as peças danificadas, o senhor Dorcino restaura ela e bota novinha. Ela tá ruim, porosa. Eu boto ela bonitinha, conforme vocês estão vendo. Isso estava tudo estourado. Está bonitinha, né? Ele sempre foi uma pessoa ímpar dentro da sua simplicidade, dentro da sua, vamos dizer, do seu profissionalismo, da sua vontade de aprender, da sua vontade de ensinar, de compartilhar o que sabia, né? E um artista. E esse talento que ele até mesmo ele tinha dentro dele, ele também procurou dividir, passar para outro aprendizar. Queria até mesmo, como ele queria o quê? Fazer discípulos. Ele tinha mais de 60 anos só na área de restaurador, né, de artesão. Então ele me passou muita experiência nisso aí, viu? Então a gente eu posso falar que ele era um verdadeiro amigo para mim, tanto profissional como amigo. No trabalho, de confiança. Fazia parte da integridade dele de ser muito disponível. Então, ele ia no nosso canteiro, na verdade, ele fazia já parte do nosso dia a dia do canteiro. E eu criei uma relação de muita afinidade com ele. É mais aonde? Aqui um pouquinho. Acabou? Não, tem mais duas mudadas aqui. A imagem que eu tenho dele é assim, aquela pessoa. Ele era super ativo, sempre elegante. Saiu do canteiro, sempre elegante. É a imagem que eu tenho dele, assim, muito carinhoso, né? Então eu tive uma relação muito afetiva, próxima com ele. Que eu nunca vou esquecer. Alguém conhece João de Barro? Um passarinho? Claro. Então, pode me chamar de João de Barro, que não tem problema não. O professor Dorcino foi um mestre certo, no lugar certo, no momento certo. Eu só vou dar um início, vou deixar você meter a mão na obra. Tem o Cassiano, que é engenheiro, tem bastante conhecimento de construção, que é engenheiro civil, mas agora ele não é só a teoria, não, vai botar a mão na massa. Quero ver o Cassiano fazer esta cena. Vocês vão pegar esse óleo, vai dar aqui, chama-se. O rastro da forma. É muito fácil, eu só queria fazer. A inserção
do seu Dorcino, nesse trabalho, né, de preservação do núcleo arquitetônico histórico de Manguinhos, ele começa exatamente nos primórdios da criação dessa missão da Casa Oswaldo Cruz na Fiocruz. Aqui nessa aresta, você vai passar só um pouquinho de óleo, não ultrapassa para lá dentro da aresta, senão a argila começa a escorregar, você não faz nem pelo decreto que escorrega. A Casa de Oswaldo Cruz surge num movimento que o país está vivendo, né? Que é de uma nova Constituição, que é uma nova compreensão da noção de saúde e que passa pela formação de jovens, pela questão de abordagem da informação e comunicação em ciência e tecnologia, pela necessidade de preservar a memória, a história e o patrimônio cultural da saúde, das ciências biomédicas, e que de alguma forma também é contemporâneo ao mesmo processo que o país está vivendo, que é uma reflexão também sobre patrimônio cultural, sobre bem cultural, sobre cultura. Já tem algum pronto, Renato? Isso, que isso aqui é corrido. Vocês vão pegar essa argila aqui para fazer isso aqui, ó. E a gestão que iniciou o trabalho concreto, né, de conservação e restauração dos prédios, né, tombados da Fiocruz, percebeu, né, essa capacidade dele e já incorporou o seu Dorcino. Desde então, a Casa Oswaldo Cruz fez, né, de tudo para mantê-lo. Nesse primeiro momento de utilizarmos o trabalho dele em relação ao estuque ornamental e nas nossas intervenções de restauração, começa com a restauração da Torre Norte, pavilhão Morisco, em 1989. A gente pode dizer que o estuque ele é um elemento ornamental. Ele pode ser um elemento liso, que o caso de você fazer uma estucagem numa superfície, quer dizer que você está dando um acabamento. Há 2000 anos atrás, os gregos e os romanos foram as pessoas realmente que institucionalizaram e denominaram esse nome de estuque do ato do verbo estucare, que é um verbo italiano que fala... que diz que é o ato de puxar a massa. Paralelamente, teve a história do estuque com os mouros, né, que era totalmente independente. Né, a gente vai perceber que a questão do estuque mourisco que a gente tem aqui no Castelo Mourisco da Fiocruz, onde a gente não vai ter nenhum espaço vazio, porque é a questão do horror aos espaços vazios, que ele chamava de horror vacui. Um dos elementos importantes, né, construtivos do pavilhão Morisco que o seu Dorcino participou foi esse que né, na bibliografia é chamado de bow windows, que são elementos característicos da arquitetura muçulmana, que é a inspiração neomorisca do castelo, né, e que são esses elementos que se projetam, né, da fachada, e muitos ornamentos. Aqui teve parte original restaurada e partes de recomposição de lacunas, onde então entrou o trabalho de confecção de ornamentos do seu Dorcino, em estuque ornamental de argamassa. Acho que tudo que na história do castelo parece que é uma coisa que vai se inovando a cada vez. Porque aqui na Oswaldo Cruz, os ornamentos já são de argamassa cimentícia. Isso para aquela época já era inovador. Eu acho que ele faz parte desse percurso, porque ele percebeu que o gesso, as formas de gesso não eram tão resistentes para serem fundidas peças de cimento. Então ele pensou, poxa, se o gesso não é tão rígido e está quebrando, de repente, as pontas da forma ao retirar as cópias, ele pensou, bom, vou fazer de cimento, que era assim para ter certeza que as quinas e a primeira camada ia dar o resultado final na cópia
né, como um produto já bem acabado. E o Seu Adocino foi um pioneiro, precursor em realmente criar essa técnica. Nós temos aqui uma placa de cimento que ela serve ao mesmo tempo de uma parte dela é o molde e ao mesmo tempo ela é a cama que vai abrigar e vai receber todas as peças desse molde, que é o molde de 3 tacelos no caso, ou seja, 1 tacelo, 2, 3. Então, essa estrutura e essa tecnologia também é uma invenção do Seu Adocino. Não só isso, mas como também na questão das estruturas das peças, né? Uma peça retilínea, o uso do gesso com fibras como sisal e uma peça de madeira para facilitar a saída da cópia do molde. Né? Então isso aqui a gente vê uma sanca, um friso. Então a expertise dele, com o tempo, ele mesmo foi criando não só as tecnologias, como também os materiais que ele ia conhecendo, ia percebendo e conseguiu, então, criar esse processo construtivo que é bastante interessante e inovador para a época. Outra etapa importante das nossas intervenções até final da década de 90, né, foram essas muretas aqui do quinto pavimento. E o mesmo serviço foi feito no terraço do sétimo pavimento. E basicamente foi a reconstituição dos elementos ornamentais das muretas, cujos elementos principais são esse aqui, que nós chamamos de ameias. Foram a grande maioria reproduzidas pelo Seu Adocino. E aqueles elementos dos cantos que nós chamamos de torreões. Além do saber fazer de anos, ele tinha aquela experiência, né, que às vezes é isso que é o mais difícil de passar, né, de transmitir. Ele olhava o ornamento e falava, vamos fazer assim, assim, coisas que outro bom artesão demoraria um pouco ou faria na base do erro e acerto, né? Você enche aquilo ali com nata de cimento, que é o fundo, faz o fundo. Depois vem com uma massa de 2,5, 2 para 1. E faz uma camada em cima em cima daquela nata, que é o fundo que eu falo. Você coloca a massa de 1 para 2. Bem mexida, que é para ela ficar cozida. E dá um liso com o cimento. Aí, isso. A nata de cimento, caprichosamente. Parece até uma forma de ferro, mas é cimento. Se você tiver cuidado, você faz 100 peças dessa e a forma está em forma. Você bota lá no quintal, enterra lá no chão, daqui a 50 anos você tira ela, lava direitinho, ela está funcionando. Não está? Com certeza. Isso. Ele mesmo, inclusive, executava as próprias ferramentas, o que hoje é uma coisa super difícil de encontrar. É um oficial, um artífice que constrói as próprias ferramentas. Ele tinha as ferramentas que ele não largava, não tirava do bolso, deixava a gente tocar, emprestava, mas estava sempre de olho na hora de ir embora para casa, levar o conjuntinho dele. A minha faca está aí? Tá. Presta. Já sabe que essa faca é minha.
falar, a faca de seu doce é essa aqui, ó. 40 anos comigo. Era grande assim, ó. Tanto trabalhar, tiazinha, se acabou. Exatamente a partir de 2003, o seu Adorcino passou a fazer parte, né, também a participar das ações da Casa dos Valores, voltados mais para a formação mesmo, de capacitação, né, de recursos humanos para essa área de conservação e restauração de bens culturais. Daí para frente desse curso, 2003, aí foi que a Sônia me convidou para ser auxiliar na oficina escola com ele. E ele até chegou a falar na época que eu já estava praticando bem, né? Já tinha aprendido 70% do que ele sabia. Então, para mim, isso aí foi uma oportunidade ímpar, né? Maravilhosa, né? Porque eu já trabalhava como pedreiro, mas não como restaurador, na área de estuco ornamental. Anteriormente, né? Vamos dizer, há 70 anos passados, a gente fazia esse processo aqui com folha de banana. Então, folha de mamona. Cobre ele com a folha de banana também. E são para... Quando não tinha isso aqui, mas tendo isso, melhor é isso aí. Só que deve sempre molhar. Eu ficava com ciúmes dos alunos que tinham todas as tardes, durante as semanas, durante aquele período dos cursos, que ficavam aqui com ele, porque eu não podia, né? Porque eu vim aqui para... dava umas aulas teóricas na área... estuque, das origens e das técnicas. Eu acho que ele foi meu mestre nos dois sentidos, tanto no aprender a dar aulas práticas, porque hoje eu sou professor lá no Instituto Federal e uma das disciplinas que eu dou é a de estuque e, principalmente, a tecnologia. Cheguei até, vim aqui e roubei uma peça e levei lá para o nosso... galpão, né, onde a gente tem as aulas práticas. E, na verdade, eu peguei emprestado, mas que eu nunca ia devolver. Então, eu levei aquela peça, deixei porque é uma recordação e é uma forma de apresentar e facilitar o ensino. E aqui é daqui, né, Timbal? É. 4, 4, 10, não. 3, 10. É muito comum essas práticas desses mestres, desses ofícios, terem um processo de transmissão muito próximo ao que na Idade Média já existia, né, que eram, vamos dizer, as corporações de ofícios, né, que era a relação mestre-aprendiz. Essa obtenção desse saber e dessa prática, ela vai a um acúmulo de práticas de ano, de ano, de ano de exercício daquilo. Isso. Normalmente, então, esses mestres, quanto mais idosos, eles normalmente têm um saber acumulado muito maior. E esses saberes, essa prática são diferenciadas de mestre a mestre, de artesão a artesão. Depois passa isso aí. Isso é pena para chupar água. Só você... para chupar, né? É. Só para fazer parte da chupação. Né? Isso. Ele chupa a água, o que que acontece? Você aí depois vai... vem com o fio no acabamento. É. É lógico que a técnica está ali. Você transmite a técnica. Agora, como você se apropria dessa técnica, aí tem um grau de subjetividade, de talento, de atitude, de vontade. É, né? Que, tanto que, por exemplo, eu me lembro, tivemos a tentativa de criar um substituto para o seu Adorcino, né? De ele transmitir, de fazer por muito tempo, e muito difícil. Muito difícil. Aí fica a pergunta, o que é necessário para formar um mestre? Cada homem, ele é singular na sua existência. Então, ele, toda vez que morre, ele termina. Isso sempre foi uma luta do homem, na verdade, com esse anseio que ele tem pela busca da imortalidade, na verdade, é a busca
o preservar, quer dizer, esse fato dele ser único e imortal. E como que o homem consegue tentar ser imortal? Através da preservação da sua memória. Então, quando ele preserva a sua memória, é uma forma dele se perpetuar ao longo da história. Ou seja, você condenar ou esquecer a história de alguém é você, de alguma forma, condenar aquele ser à mortalidade. Legado grande, não somente nas formas, que nós temos aqui formas variadas de tamanhos, dimensões diferenciadas e de complexidades diversas, né? E o que é muito difícil a gente encontrar esse tipo de peça de alguém que ainda faça isso hoje em dia. Além dos moldes, que é um testemunho vivo ainda do artista, acho que as moldagens e as cópias que ele fez, ou que estão instaladas no edifício, no caso no castelo, também não deixa de ser um documento, né, de preservação da técnica e e uma assinatura daquele artífice. Da peça toda. Só do mate, né? Aí, letra aí. Pode passar sem medo. Sem medo de ser feliz, né? O medo é inimigo da perfeição. Ele vai continuar conosco, com os alunos, né, por meio da tecnologia, mas a firma dele, a assinatura, já está colocada em todas as peças que restaram. Né? Então, acho que isso é muito, muito interessante. Ele vive nessas peças. A gente sente.